do lado contrário, pai. Já vem por cima do gate, entendeu? Você já vem por cima do gate pra me passar esse melachete aqui, viu? Tá feitinho, entendeu? O trilho. E aí o que que acontece? Olha o tanto de lama solta que tem ali agora. Tá bom, mas você tem que tomar cuidado nessa passada aqui, ó. É. Ordem, largação dispositiva. Pega na mão de Deus, ué. Calma e vai. Esquece meu óculos. Vai largar. Aquilo que a gente dizia, e o Balbi frisou muito, aí vale a experiência de que a grade não é sinal de firmeza para largar. A gente viu o piloto antes da largada rodando e também na largada, e o Wellington Garcia sai na ponta, Balbi. Exatamente, roll shot do Wellington Garcia. A gente vê o Taborda em segundo, na briga também o Carlos Eduardo. E é verdade, com a chuva, a grade está bem molhada e faz com que não seja fácil. E é muito estranho, a gente vê o Russo, não sei se por opção ou se ele teve algum problema mecânico e que ele não saiu do gate. Foi estranho, o Russo, ele ficou parado no gate, não sei se o gate dele não caiu, alguma coisa aconteceu. Mas o Wellington mandando ver aí. Ficou parado realmente o Russo e a categoria MX3, aí o Wellington Garcia na primeira posição, goianinho, largou espetacularmente bem o Wellington Garcia e já vai fazendo a sua parte. O Wellington Garcia tem uma particularidade em Jaridu, ele, após aquele acidente grave que ele teve na Bulgária pelo Campeonato Mundial, ele falou que somente ia se aposentar quando ele desse mais um título para o pai. E veio o título em Jaridu, o título da Nacional, que ele correu com uma TTR pela Yamaha. E agora ele resolveu, quero voltar. E o pai, ele conseguiu, além de voltar, trazer de novo o cidadão, o pai dele, para as pistas. Cidadão que não vinha para as pistas, fazia tempo, não queria voltar para as pistas. É muito legal ver o Wellington liderando aí, pilotando muito bem. A gente vê aí, abriu já bastante distância. Ele é um daqueles outros favoritos aí, estão entre os primeiros. Destaque para o Ratinho Lima, que largou muito mal, vem fora das 5 primeiras colocações. E a gente vê aí. Quem está muito bem é o Taborda com o numeral 700. Anda muito forte sempre o Rodrigo Taborda, que é aqui do sul. Aí na imagem o goianinho, o Wellington Garcia, tem a primeira posição. Daqui a pouquinho a gente vai ter na tela a cronometragem para saber quais são os 5 primeiros colocados. Outro piloto forte, o Gustavo Amaral, acabou de ultrapassar o Taborda. E ele que é o paulista, mas agora é praticamente nordestino, né? O Gustavo Amaral, ele não andou tão bem no treino livre, mas vem aí na segunda colocação. Cristian, muito legal ver o Gustavo aí, que também é daquela mesma safra de pilotos, né? Que a gente falava que dominava a categoria MX1, MX2, no início dos 2000 até o início, entre 2000 e 2010. Que pena. Acabou ficando o Gustavo. Fica o Gustavo Amaral, uma pena. É de Borborema, São Paulo, Gustavo Amaral, irmão do Anderson Amaral, que voltou agora também. Vamos ver o momento da queda do Gustavo, ele veio por fora, você vê que ele veio por fora. Ah, é a largada. Reprise da largada. É a largada. Ele largou muito bem o Gustavo, aí acabou caindo. Quem é que tá ficando pelo mesmo caminho também? Tem alguém que já ficou na curva dos desesperados, aliás, já tá aí de um pouco tempo. O Wellington Garcia é o primeiro, Gustavo Amaral era o segundo, acabou tendo problemas, foi pro chão. Provavelmente perdeu a segunda posição pro Taborda, que tem a moto numeral 800. O Ratinho, nesse exato momento, tem a terceira posição. Rafael Faria é o quarto, Cleiton Bortes é o quinto. Carlos Eduardo é o sexto, Michel Leno é o sétimo. E aí, daí para baixo, a gente vai aguardar para ver o lugar que vai passar o Gustavo Amaral.
O Wellington Garcia já está disparando na primeira posição, mais de 5 segundos na ponta. Comecinho de prova. É aquilo que eu falei, né? É muito importante a largada na lama. E a gente, o Wellington já era dado como um dos favoritos, muito forte no início de prova. Eu acredito que já tem aí quase 10 segundos de vantagem, com um pouco menos, né, de 3 voltas. Então, vem muito bem o Wellington. Tá limpo ainda, né? Legal ver ele. Né, o equipamento preto e branco, ele extremamente limpo e pilotando muito forte. Salta o duplo de chegada, enfim, fazendo uma prova limpa o Wellington Garcia. E quem recuperou bem foi o Marcelo Lima e o Rafael Faria. Eu acredito que a gente veja os dois aí para brigar por essa segunda colocação. O Ratinho já é o segundo, Cristiano. Marcelo Lima, o Ratinho já vem pela segunda posição, filho do Gui. E aí vai travar um duelo legal, a diferença entre eles é de 5 segundos, é uma diferença pequena, porque nós estamos no comecinho de prova, e o cansaço aí pode pesar, enfim, os erros que vão acontecer numa pista como essa, vai acontecer um errinho ou outro, né? O Wellington Garcia vai passando pelos retardatários, o Roosevelt ficando na curva dos desesperados, aí a prova para o Roosevelt vai ficar muito difícil, que tinha a 13ª posição, mas está parado ali, né, Ovaldo? Exatamente, ficou o Roosevelt. A gente viu vários pilotos na MX2 tendo problema nessa curva. Eu costumo dizer, na lama você não pode tomar o primeiro tombo. Uma vez que você toma o primeiro tombo, suja a moto, suja a manopla, fica bem mais complicado de pilotar. Cara, mas muito bem o Ratinho, porque ele não largou entre os 5 primeiros colocados e ele, eu acredito que esteja já tirando diferença pro Edson. A gente pode vir a ter aí uma briga por essa primeira posição. Categoria MX3, serão 15 minutos, mais 2 voltas para a categoria. Wellington Garcia, moto de numeral 121, tem a primeira posição, voltando ao Campeonato Brasileiro, estreando pela categoria MX3 também. A gente tem Gustavo Amaral, que vinha brigando pela segunda posição, era o segundo colocado, caiu, tem nesse momento a 8ª posição, vai para a prova de recuperação. E ficou alguém pelo meio do caminho, hein? É o Ratinho, que pena, Cristian, vai puxar o Ratinho. Ficou o Ratinho Lima, mas já voltou rápido, hein, Valdo? Voltou rápido, parece que não perdeu nenhuma colocação. Com isso, o Wellington abre muito, 17 segundos, Cristian. Uma boa vantagem aí pro Ratinho Lima. E agora, assim, a gente sabe que é uma prova longa, mas vai tudo encaminhando aí, tá na mão do Wellington. É uma questão de não cometer erros, o que não é nada fácil nessa lama. E o detalhe é que o Ratinho voltou, mas o Carlos Eduardo tá 6 centésimos só atrás do Ratinho. Rafael Faria caiu, era o 4º colocado, não sei se ele vai voltar pela 4ª posição ou se ele vai perder a 4ª posição. Foi pro chão também o Rafael, mas a diferença, Valdir, 6 centésimos. Olha a queda do Rafael, 6 centésimos a diferença do Ratinho, segundo colocado, pro Carlos Eduardo, terceiro. Exatamente, é aquilo que a gente previa, né, os virtuais favoritos aí vem para poder brigar aí pela essa disputa na categoria MX3, uma disputa muito legal. Realmente até o momento o Wellington Garcia que está sobrando, né? Largou bem e vem fazendo uma pilotagem muito limpa e já tem uma boa vantagem, Cristian. Vai ser difícil parar o goianinho. O Wellington Garcia vem pela primeira posição, 17 segundos na volta anterior, a diferença do goianinho. Na primeira posição, você tem na imagem aí, moto de numeral 121, filho do cidadão. O WG21 vai passar pela primeira posição, 17 segundos em relação ao Ratinho, pela segunda posição. E também 17 segundos em relação ao Carlos Eduardo, na terceira posição. O Rafael Faria permanece pela 4ª posição, moto de numeral 118. E o Jackson Gil na 5ª posição, nesse exato momento, tá bordo, então, perdendo 2 posições. O Jackson, que é outro piloto muito forte aqui também no sul do país, tem nesse momento a 5ª posição. Michel Lennon é o 6º, Taborda é o 7º, Cleiton Borges é o 8º, Gustavo Amaral o 9º e o Lucas Basso, irmão da Mayara Basso, tem nesse momento a 10ª posição. São os pilotos da categoria MX3. O Wellington Garcia já completa mais uma volta, muito bem o Wellington, vê ele ultrapassando o retardatário caído aí. Sobrando, né? A pilotagem muito bem. A gente vê que geralmente o piloto, quando está confortável na lama, ele pilota de pé na motocicleta. E a gente vê aí o Wellington Garcia super bem. Na imagem, o piloto caindo na curva dos desesperados, como você falou, Cristian. Não está nada fácil. Um detalhe, né, Bob? Para o pessoal que está acompanhando em casa, a gente viu que o piloto teve problema com a moto, não houve a queda na curva. Ele teve problema na curva e freou. Quando ele freou, ele não conseguiu segurar o peso da moto.
aliado peso da moto, piso escorregadinho, porque ali o tipo não para, o pé não vai parar, não tem aderência, e aí acabou ficando pelo meio caminho. Não é fácil não, Cristian, pilotar nessas condições aí tem que ter muita habilidade, e aquilo que eu falei, o ideal é não cair, porque uma vez que você não caiu, você tá confiante, tá com gripe na motocicleta, depois você cai e complica. E a gente vê aí o Carlos Eduardo tirou um pouco da diferença pro Wellington, e quem tá bem próximo do Carlos Eduardo agora é o Rafael Faria. E o Ratinho acabou ficando mais um pouco, né? Mas aquele, os quatro virtuais favoritos aí vão confirmando aquilo que a gente já esperava. O Ratinho acabou tendo problemas, porque ele era o segundo colocado, nesse momento ele passa pela quarta posição. O Wellington Garcia vai abrindo aí na primeira posição, nesse momento 15 segundos em relação ao Carlos Eduardo, era uma diferença de 17 em relação ao Ratinho. Então Carlos Eduardo andando um pouquinho mais rápido, ele tirou 2 segundos nessa última volta. Na segunda posição, Carlos Eduardo, 317, Rafael Faria o terceiro, Ratinho, quarta posição, Jackson Kiel pela quinta posição. A gente vai ver briga aí do Carlos Eduardo com o Rafael Faria. Posso acompanhar a imagem ali do fundo da pista. Estão bem próximos. O Rafael já está pondo pressão para cima do Carlos Eduardo. Aí na imagem o goianinho Wellington Garcia vai passando para completar mais uma volta. E o Wellington vai pegando retardatário. Talvez isso também tenha complicado um pouquinho para o Wellington, né? Não é nada fácil pegar retardatário, porque suja o óculos. E nessa situação, às vezes, principalmente ali, né, igual a gente viu na curva dos desesperados, só tem uma linha. E se você pega o retardatário dessa linha, muitas vezes na prova de lama, ainda mais na situação do Garcia, é preferível você esperar o retardatário sair da linha do que ficar preso, né? Porque tem quase um atoleiro ali naquela curva do lado direito. Uma postura mais defensiva, e o Garcia, o Faria, como não tinha muito a perder no início da bateria, vem pra cima, meteu a mão, e agora o Wellington tá tentando entrar no ritmo, mas vai ser uma briga legal. Muito forte o Faria. Botou por dentro o Rafael Faria. Bateu pro ataque agora pra cima do Wellington Garcia. Já passou o Rafael. Assume a primeira posição, Rafael Faria. Bota de numeral 116. O Wellington Garcia tenta devolver. Tudo traçado, Wellington. Agora sim, absoluto na primeira posição. Rafael Faria. O paranaense Rafael Faria assumindo a primeira posição. Numa volta incrível do Rafael. Agora é claro que o Wellington Garcia, também com muita experiência, vai tentar não deixar o Rafael se distanciar para tentar alguma coisa até o final da prova. Exatamente, Cristian, muito legal. Ele é o piloto ou ele é o nosso comentarista? Muito bacana ver o nosso comentarista aí na liderança da prova. O Rafael, piloto ProTorque, impecável a corrida do Rafa, não largou bem, caiu no início da bateria e veio de trás e agora passou o Wellington. E vou falar uma coisa, ele estava sem óculos, ele foi muito arrojado, ele chegou e passou, porque ele não podia esperar o melhor momento. Então agora o Wellington vai tentar correr atrás dessa briga aí, mas ultrapassar na lama é muito difícil, tem que fazer igual o Rafael fez. Você não pode avisar, você tem que chegar e passar, porque senão você toma lama no óculos, toma lama nas manoplas, e aí fica impossível pilotar. Primeira posição para o Rafael Faria nesse exato momento, 3.8 a diferença dele para o segundo colocado, o goianinho Wellington Garcia, que você vê na imagem. No mergulho, Rafael Faria vai para ficar com a vitória. Motocicleta de numeral 116, curva para a esquerda, reta de largada para ele. Olhou para trás, não viu a chegada de ninguém. Vai para o finalzinho para comemorar, sorrisão aberto para ele. Rafael Faria vem. Vem que eu tô te vendo, Faria. Vem que eu tô te vendo pra ficar com a vitória. Rafael Faria. Pneu certo, se não é, pô, parecendo que tava furado desde a terceira volta. Deu pra caralho, Foi top. Você superou, mano. Tá moço. Cadê? Vou te dar pano. Faria tava num ritmo bem mais forte. Falei, moço, se eu tentar acompanhar ele cair, pegar um quarto aqui, tá pior. Quer que eu limpe seu rosto? Quero. Deu pra caralho. Foi top. Constante. Parabéns. Tudo certo.
Foi top, top. Tudo certo. Tava perigoso demais a pista. Você viu a hora que eu quase caí aqui na última volta, que eu quase subi? Caralho, velho. Até de mostrar a placa e você desconcentrar. Parabéns, velho. Top, top. Pra caramba. Pode beber água aí. Tá bom, tá bom. Ah, você gosta de tentar. Olha o pai. Aí, agora tá. Tô bem, mandou bem. Chegou, parabéns, velho. Caralho, você tava na minha cola, né? Porra, velho. Olha aqui. Foi aqui, ó. O cara veio de frente. Nossa, pra tentar subir. Uma volta antes, eu quase fiquei também. É, eu vi que você tava com retardatário também. Falei, tava perigoso pra caralho ali, velho. Consegue? Da hora. Ei, meninos! É, 54 aqui na região, o cara tá aí, buscar. Pega esse paninho aí pra mim, eu vou levar ele. Oh, pega o paninho aí pra me levar. Fala de novo, você for homem. Não mexe! Posso falar? Na próxima dá uma chance. Tô. Fica aqui mostrar a melhor. Manda ele esperar. Melhor foto mesmo. Paquito, para com essas confusão, Paquito. Eu já te falei, isso vai dar problema, Paquito. Até que essa decisão não foi ruim de tudo, né? Você e o Tatá. Até que essa decisão foi boa. Seu Paulo me conheceu agora. Agora o pior é esse aqui, ó, o Serginho. Não mexe com o meu piá. Vai treinar na tarde. Marine, mexe no seu. Foi top, hein, galera. Segundão, top demais, show. Ó, largadona filé, velho. Ô, pista tinha muito lugar perigoso. Então, assim, foi top, foi show. Bem de boinha. Hã? Não é? Sim, vocês lembram que meu pai me lembrou aqui agora. Vocês lembram por que eu falei que ia andar na moto de treino? Primeira, de corrida. Tinha muita peça, a moto fica mais forte, mais estúpida na lama, ela escorrega mais. Se você dá a mão um pouquinho, ela patina mais, consequentemente. A de treino ela é mais sutil, mais branda, então você tem a moto o tempo inteiro mais na mão, com mais controle. Isso acaba ajudando e, lógico, poupou o equipamento, né? Então, porra, foi show demais, largadona impecável. Tava nervoso, não vou mentir, mas durante a corrida eu fui relaxando, fui ficando de boa. Top demais. Vamos pegar o troféuzão aqui, segundão no campeonato. O campeonato não é uma só etapa, é um monte. Então, vamos trabalhar focado em mostrar pra vocês como que funciona de verdade um campeonato daqui pra frente. É nóis, vambora. Obrigado. Só? Hã? Ainda que não treina. Não, eu não treino nada. O ruim foi só a areia que eu peguei, mas eu melhorei, graças a Deus. Até o pai é mentiroso. É mentiroso pra caralho. Primeiramente, Valério, estou muito feliz de poder estar aqui hoje. É, o resultado é uma consequência que esse lugar é muito bom, a gente tem mais 7 etapas aí. E, cara, sensacional. Sábado eu não me direito, hoje eu estava muito ansioso. Tem certeza que o Rafa também, o Carlos, todo mundo aqui, os pilotos todos também. A primeira etapa realmente gera uma ansiedade muito grande. E, nossa, largar na frente é bom, mas também é ruim, né, galera? Você já fala, caralho, agora não tem clima que passa, eu tenho que acelerar, só todo mundo que passa. Mas, graças a Deus, deu tudo certo, todo mundo bem. Entendo sim a decisão dos outros pilotos e respeito muito. Imagina só, a gente anda, eu estava conversando com o Rafa ali agora, a gente anda rápido e toda hora a moto está escorregando. Então, assim, a gente está imaginando o que é uma velocidade no MX1, porque todo mundo quer ganhar, os pilotos se jogam. Então, às vezes, o problema é que se um pula um grito, todo mundo vai ter que pular. Se um faz uma coisa, todo mundo vai ter que fazer. Então, assim, eu também passei por um acidente muito grave. A gente também preza muito pela segurança e hoje a gente tem esses três de todos os pilotos, eu tenho certeza. E hoje a gente anda muito mais por prazer e, claro, para fazer o Rafa trabalha com mídia social, tem a loja dele, o Carlos também tem o trabalho dele. Eu tenho certeza que
todo mundo tem um trabalho, está preparando muita moto lá, né? Então assim, todo mundo tem o seu trabalho, o motocross passou a ser um hobby e eles não, é profissão. Então, graças a Deus, eles servem pra gente, mas toma demais, se lindo, todo. Valeu, obrigado aí, obrigado a todo mundo. Valeu, Wellington. Aê, garoto! Aí acaba bravo, hein? Aí é massa! Tá doido! Ei, só sobrou os dentes dele brancos. O resto já era, cara. Já é, virou a carcaça. Tá bom, vai que vai. É isso aí, mano. Ué, Litinho, Litinho. Achei que você nem ia aparecer pra cá, hein? Porra! E aí? E aí, meu querido? Uma fotinha? Da hora, velho. Tá tranquilo, meu querido? Bom, graças a Deus. Ó, as roupas assim, mas o dente tá branquinho, né? É. É, uma coisa que tá bonita, né, velho? Aqueles bois, por que eles não vêm pra cá? Tá bonito, cara. Pô, passa lá na mão. Eu passei lá, pô. Ah, eu não tava lá. É que trabalhar cansa, pô. É verdade. Valeu, gente. É nóis. Parabéns. Ó, tá um irmão, hein? Ah, quem que ficou? Tava tenso pra caralho, velho. Você tá doido. Ô, oh, Carol, e aí, minha querida? Pode abraçar o Ed, tá liberado. Tá. Boa, graças a Deus. Certo? Top, top, top. Ai, não foi aquele gordinho assim, né, moça, eu emagreci, gordo, eu tava uns 3 meses pra trás. Tá bom.